Nossas almas
toda nossa oração. Miraculosa Rainha dos céus, sobre o teu manto te sigo de luz, faz com que a terra se acabe na terra, traz entre os homens a paz de Jesus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. A graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos amou no mundo, Cristo. Evangelho do nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Santo João. Naquele tempo, estavam juntos à cruz de Jesus, sua mãe e a irmã de sua mãe, Maria, mulher de Cleofas, e Maria Madalena. Ao ver sua mãe e o discípulo predileto, Jesus disse a sua mãe: Mulher, eis o teu filho. Depois disse ao discípulo: Eis a tua mãe. E a partir daquela hora, o discípulo recebeu a sua casa. Palavra da salvação. Queridos irmãos e irmãs, é para nós todos motivo de grande alegria estarmos aqui reunidos em nome de Deus, o Trino, o Pai, o Filho e o Espírito Santo, neste encontro que encerra de uma maneira solene, como que o apoteose encerramos com uma chave de ouro, fechamos com uma chave de ouro as grandes festas em honra de Nossa Senhora dos Anjos. Esta festa, este encontro, para mim já criado, por estar aqui, e tenho esta alegria de ter criado este momento, no encerramento das festas, este momento para nós é importante, porque é mais um momento que nós podemos ter para nós nos encontrarmos com a Mãe Celestial, Senhora dos Anjos. E certamente que nós, ao estarmos aqui, queremos ter uma relação pessoal, comunitária também, mas pessoal com a Virgem Mãe, que olha para todos e cada um de nós, que ela sabe e conhece. Ela ama cada um de nós com amor materno e Deus dá essa possibilidade à Nossa Senhora de olhar e de conhecer cada um de nós pessoalmente. Quero que fique aqui bem claro, cada um de nós que aqui está, desde as crianças, os jovens, os adolescentes, as pessoas adultas, eles e elas, e as pessoas com mais idade, todos são queridos e amados por Nossa Senhora, que é Mãe de Deus, mas tornou-se nossa mãe, como foi referido no Evangelho, segundo São João, tornou-se nossa mãe na pessoa de São João Evangelista. Quando Jesus, no alto do Calvário, a sofrer vítima da malvadez humana, ele olha para a sua mãe e diz: Mulher, eis aí o teu filho. E olhando para o discípulo predileto, lhe dá uma passagem. É muito importante dar prioridade e facilitar estas situações por vezes. E porque assim sou vosso, e porque assim sou vosso, ó minha boa e incomparável mãe, ó minha boa e incomparável mãe, guardai-me e defendei-me, todos, guardai-me como coisa própria vossa. Lembrai-vos o que vos pertence, eterna Mãe, Senhora Nossa. Todos, lembrai-vos o que vos pertence, eterna Mãe, Senhora Nossa. Guardai-me e defendei-me como coisa própria vossa. Todos, lembrai-me. E agora vamos cantar o cântico que a Nossa Senhora maravilhoso também lhe disse. Senhora, nós vos louvamos.
em dor e amor, noite e dia. Senhora, nós vos louvamos. Hosana, Hosana, Rainha de Portugal. Hosana, Hosana, Virgem Maria. Senhora, nós vos rezamos. Quem vos reza em vós confia, Senhora, nós vos rezamos. Hosana, Hosana, Rainha de Portugal. Hosana, Hosana, Senhora, nós vos cantamos, causa da nossa alegria. Senhora, nós vos cantamos. Hosana, Hosana, Rainha de Portugal. Irmãos e irmãs, devo manifestar a minha alegria profunda por termos feito, realizado estas lindíssimas festas em honra de Nossa Senhora dos Anjos. Todos os momentos que aconteceram aqui na nossa paroquial, na nossa nobre vila de Águas de Pau, foram todos lindíssimos, celebrações lindíssimas, a procissão lindíssima, os momentos de arraiais, os arraiais, momentos de convívio, de confraternização e de relações interpessoais, ao som da luz dos grupos musicais, das nossas filarmónicas, filarmónicas que vieram, e também a nossa luz, a iluminação lindíssima. Devo dizer que foi com muito gosto e com muita alegria que nós participamos e nos deixamos envolver para estas lindíssimas festas que cativam e que ajudam, atraem, procuram, atraem muitas pessoas que vêm de fora. É um momento também para agradecer. E quero agradecer em nome da comunidade cristã à nossa Câmara Municipal de Lagoa, à Polícia de Segurança Pública de Lagoa, do trabalho que fizeram, à Junta de Freguesia de Águas de Pau, à Casa de Povo também de Águas de Pau, à nossa querida banda filarmónica, fraternidade. Thank you.
Thank you.
já consolidados. Esperamos para o ano uma grande festa para 2023. Agora desejamos a todos um bom regresso a casa e um bom descanso, dormir e sonhar com os anjos. E uma boa noite para todos.